Olá, lunáticos. Resolvi dar um jeito nessa juba hoje. Então vamos lá aplicar uma progressiva e vai ser aplicação somente para raiz, tá? Não vou me estender muito no restante do cabelo não, porque eu quero só abaixar um pouquinho o volume dessa minha raiz pra gente passar um aniversário bonita, né? Esse é o antes, tá? O cabelo tá lavado só com shampoo anti-resíduo. Eu lavei 3 vezes com shampoo, certo? E olha como é que tá esse cabelo. Ele tá com 2 cores, não sei porquê, mas futuramente eu dou um jeito nele, tá? Então esse aí é o antes, cabelo lavado. E vamos começar a passar a nossa selagem, né? Nem progressiva, é selagem térmica de hoje, tá? Eu vou usar a Profile Profissional Lix Scandinique 3D, tá? Ela é da empresa Nanovinhar e gosto muito de trabalhar com ela. O único problema dela é que ela é com formol, tá? Então já fica sentindo já que ela tem aquele 0,1% de formol, tá? Eu tô com o ventilador ligado porque acaba incomodando um pouco o cheiro e tudo, né? E aplicar a progressiva sozinha é uma dificuldade total, tá? Essa selagem, ela tem nutrição, desfrisagem, blindagem. Ela contém proteína de colágeno, tá? Óleo de argan, coco e macadâmia. Fios disciplinados, brilhantes e sem frizz. Essa daqui é de 500 ml, tá? Tem lá no site da Manovinha, vou deixar aqui na descrição para vocês, tá bom? Tratamento redutor de volume Lix Scandinique é um produto ideal para quem busca cabelo macio, sedoso, sem frizz, pois age no interior da fibra capilar, realinhando, reduzindo o volume, tá? Eu falei a vocês, eu já tinha lavado meu cabelo com shampoo, sequei 100%, passei a selagem toda na raiz, não encharquei muito o cabelo com o produto, porque eu ia escovar, né? Então aí, depois de 10 minutinhos, eu deixei agir por 10 minutos, chegou a gente no salão, depois que eu tava falando, eu deixei agir por 10 minutinhos, tá? E vim fazendo a secagem, tá? Quando você seca o produto no cabelo, não é ideal você deixar o cabelo encharcado com o produto, porque senão dificulta muito de você secar esse produto, tá? Ainda mais quando você vai fazer sozinha. Se tiver o auxílio de outra pessoa, é bem melhor do que se fazer sozinha, tá? Então aí eu fui pegando mechas finas para poder secar esse cabelo totalmente, sem deixar nenhum resíduo no produto, sem deixar os fios molhados para não atrapalhar na hora da prancha, tá? E não tem jeito, a gente fazendo sozinha, sim, acaba encostando bastante na raiz, tá? Eu já fiz essa selagem tirando todo o excesso do produto, já fiz assim, geralmente eu faço assim quando é cabelo resistente, tá? E hoje eu quis fazer no meu cabelo exatamente como o fabricante manda, secando o produto no cabelo, tá bom? Esse é o resultado depois de uma hora secando este cabelo, tá? E dá pra ver agora, meu cabelo tá com 3 cores, vamos corrigir isso aí, né? Então, o cabelo escovado, como eu falei a vocês, eu não passei a selagem nas pontas, foi só na raiz mesmo, tá? Então, você já vê aí já um breve aí alisamento. Agora, vamos para a pior parte, que é pranchar este cabelo, e a pessoa tem cabelo pra dar de metro. E vamos continuar, né? Bom, eu vou usar a MQ Slim Titânio, tá? Que é a prancha que eu tô usando, estou completamente apaixonada por ela. E eu vou usar ela na temperatura de 450 Fahrenheit, que é o nosso 230. Não quis elevar essa temperatura no máximo, porque não precisa, tá? Então, você sabe como é o seu cabelo, se ele é fino, se ele é grosso, se ele vai aguentar essa temperatura, tá? Não precisa elevar tanto assim para obter um alisamento, certo? Vim pranchando em mechas bem finas e eu gosto de pranchar sempre de 10 a 15 vezes, puxando 5 vezes para a raiz, tá? Nessa parte aí eu parei e pensei, gente, eu desaprendi a cuidar do meu cabelo, porque não é possível. Eu tava sem jeito de pegar a mecha para poder pranchar. Foi uma dificuldade, mas a gente conseguiu, né? Essa aí já é a parte já da frente, já como eu falei a vocês. Eu vim pranchando o cabelo em mechas finas de 10 a 15 vezes na raiz, 5 a 3 vezes no comprimento, certo? Porque não tem necessidade nenhuma de eu colocar essa prancha no último, no máximo, para ter um alisamento. Não, ela vai me dar um alisamento. Por isso que eu falo sempre a vocês, conheça o cabelo da sua cliente,
Porque um cabelo fino eu jamais plancharia em 230 graus. Eu diminuiria essa temperatura para não haver corte, tá? O processo é o mesmo, do mesmo lado, de um lado só, tá? Eu achei que desbotou um pouco, eu pensei que ia desbotar bem mais depois que eu começasse a planchar, mas não, desbotou bem pouquinho, tá? É, a parte escura das pontas não desbotou tanto como eu esperava, mas tudo ok, tudo beleza, tá? Foi um processo assim de uma hora planchando esse cabelo, acho que eu demorei uma hora e meia pra planchar o cabelo, tá? Chegou uma hora que a prancha desligou. Gente, essa prancha, e como outras que estão no mercado agora, quando dá uma hora que você está usando, ela desliga automaticamente. Isso é recomendação da Anvisa, isso é protocolo da Anvisa. Então, todas as pranchas desligam depois de uma hora. Eu mostrando a você se desligou, eu tive que ligar novamente. Então, fique atento a isso quando você estiver fazendo o cabelo da cliente, tá? Descansa o braço, começa novamente a pranchar este bebelo e vamos à luta, porque a mulher tem cabelo, mulher. A mulher tem cabelo. Não adianta eu fazer progressiva porque tem cabelo. Bom, meninas, depois que eu terminei de pranchar o cabelo, tá? Eu já apareço de cabelo molhado. Eu esperei minha cabeça esfriar. Fiquei mais ou menos uma hora para poder lavar o cabelo novamente, certo? Quem acompanha minhas histórias viu que eu tive uma ajuda para lavar este cabelo. Então, esse é o resultado do cabelo molhado. Alisou bastante. E olha que eu pensei que a parte de trás ia ficar com mais ondulações, mas não. Eu consegui tirar totalmente as ondulações. Bastou bastante o volume, tá? E agora, além da progressiva, eu sempre gosto de fazer um pós-química depois que eu dou a progressiva. E eu vou usar a duplinha, né, que é o banho 3D também da Profile, é profissional, tá? Esse banho 3D, ele é um cromograma completo, ele é hidratação, nutrição e reconstrução, brilho tridimensional, força anti-quebra, selamento de cutícula e anti-frizz. Ele contém a cássia senegal, aminoácidos, tamarindo e green coffee oil. Gente, esse cromograma é um experimento sensacional. Como eu falei a vocês, sempre quando eu faço uma progressiva com formol, eu gosto de vir com a pré-química assim que eu lavo. Então, eu tirei todo o excesso do produto, né, da selagem, dos cabelos, depois eu vim com a hidratação, tá? O nosso cromograma banho 3D, e deixei agir por 10 minutinhos. Voltei pro lavatório, certo? Tirei todo o excesso do produto, passei um protetor térmico, não gravei secando o cabelo, porque foi a Isa que secou, tá? E coloquei o cabelo na touca. E hoje de manhã saiu aí esse resultado sensacional. Cabelo só seco no jato do secador, certo? E olha o brilho. Olha o brilho e a leveza que está esse cabelo. Gente, alisou muito, muito mesmo, tá? Gostei bastante do resultado. Dá um pouquinho de trabalho porque você tem que secar o produto no cabelo, mas em compensação o resultado foi completamente excelente, tá? A cor, em breve eu vou consertar a cor desse cabelo, não vai ficar assim desse jeito. E olha o tamanho que tá. Eu ia meter a tesoura ontem, mas me convenceram a não fazer isso, tá? Então, vou me segurar mais um pouquinho. Olha isso. Tentando mostrar pra vocês como é que tá o cabelo, certo? Eu gravei em casa, porque eu ainda ia descer pro salão, então eu aproveitei pra gravar logo em casa. E olha como ficou. Fiquei besta, porque essa parte do meu cabelo é a parte que eu não consigo alisar, né? Porque não tem como eu enxergar onde é que eu tô passando, como é que eu tô passando a prancha, e dessa vez deu certo, tá? Como foi a aplicação só na raiz, como eu falei a vocês, não puxei pro comprimento, tá? Foi só na raiz mesmo, então eu tive um resultado excelente. Raiz baixinha, cabelo bem disciplinado, certo? E tá aí o resultado para vocês de mais um vídeo, de mais uma selagem. Se gostou, não esquece de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta. E até o próximo vídeo. Vocês encontram os produtos da Profile no site da Nanovim. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá? O site para vocês. E corre que tá tendo uma promoção no site, tá? Promoção baladeira. Eu sei que vocês vão gostar. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.